Oi, gente, eu sou a Ellen Chagas e esse é o meu canal. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer mousepad. Olha que lindo! De um jeito fácil e barato com EVA. Deixa o seu like e vem comigo! Você vai pegar um EVA na cor que você quiser. O mais claro tem que ser a parte do fundo. Por quê? Por causa dos olhinhos que são pretos. Eu peguei uma tampa de vasilha e fiz aqui, ó. Depois de cortar, ele vai ficar assim. Vou só pegar um outro EVA. Uma vasilha, uma tampa de uma vasilha menor do que essa daqui, ó. Você faz uma bolinha. Pronto. Aí você já tem um outro arranjamento. Agora vamos fazer os olhinhos. Agora você pega um EVA branco, um pedacinho só, uma tampinha também, ó. Tudo com tampinha. E faz um moldezinho para poder fazer os dois olhinhos. Depois de cortar, você deixa aqui em cima. Vamos fazer agora, pega uma moedinha de 10 centavos e faz um molde também para fazer os dois olhinhos, a parte de dentro dos olhinhos. Agora vamos colar essa parte de trás, né? Passa, vai passando a cola aos poucos. Faça um coraçãozinho para poder fazer o narizinho dele. Aí eu fiz esse chapéuzinho aqui, ó, colei aqui também para dar uma diferença. Agora você pega a tinta branca, faz esse negócio no olhinho. Eles ficaram assim. Do menino com lacinho e do menino com chapéuzinho.